Olá você que se liga na maior rede de site independente do estado de Rondônia, é através do Giparaná Notícias. A gente segue acompanhando aqui esta, prime, esse primeiro dia da Rondônia Rural Show, a décima edição, né, a maior feira é, do gênero aqui da região norte do país. Estamos aqui com o presidente da Imate, o Luciano Brandão, para falar dessa recepção de muitos produtores vindo da região mais ao norte do estado de Rondônia. Quantas pessoas é, nesse momento estão sendo recepcionadas? Então iniciando aí a décima edição da Ronda Rural Show, já estamos recebendo aqui produtores da agricultura familiar da região de Porto Velho, da grande região: Porto Velho, Candeias, Guajará-Mirim, Nova Califórnia, Extrema, Nova Dimensão, Nova Mamoré. Ao todo são 17 localidades hoje que vem. Né? O governo do Estado, através da SEAG, da IMATÉ, por determinação do nosso governador Coronel Marcos Rocha, a gente disponibiliza esse transporte para o produtor. O produtor chega até aqui o parque, a gente recepciona eles aqui, dá um café reforçado para eles e esses pequenos produtores vão poder é, visualizar aqui as tecnologias sustentáveis dentro da Rondônia Rural Show. Então a gente fica muito feliz porque esse é o público que a Emateia atende. E aqui na Vitrine Tecnológica da Emater esse ano, os produtores poderão ver aí mais de 26 alternativas né, de tecnologias sustentáveis para eles implantar dentro da propriedade. Então a gente quer aqui agradecer o nosso governador Coronel Marcos Rocha por disponibilizar esse transporte de forma gratuita para os pequenos produtores participar da décima é, edição da Rondônia Rural Show. Um dos destaques dessa, desse primeiro dia é justamente a questão da hidroponia, é isso, Luciana? Então, a hidroponia é uma tecnologia já um pouco antiga, mas a. a, a a novidade da hidroponia aqui é que ela está sendo tocada por energia sustentável, ou seja, energia através da placa solar. Né? E nós temos aqui também dentro do estande da Imaté, recuperação de APP. Né? Aqui o produtor vai poder ver uma nascente que praticamente não existia mais água, foi toda recuperada, hoje é, já jorra a água nessa nascente. É, e vai poder ver aqui também sistemas agroflorestal com processamento de banana, com cacau, né? com compoaçu. Aqui também ele vai poder visualizar é, o biogás, feito através de um biodigestor, né, oriundo aí da, dos dejetos do, dos bovinos, aonde esse biodigestor, para uma pequena propriedade, chega a produzir até 1,8 botijão de gás por mês. E além do biogás que ele produz, ele produ produz também o biofertilizante, que é o resultado dessa decomposição desses dejetos. Que muitas novidades, né? promete aí para o agricultor, né? para se inovar, para poder estar realmente também contribuindo de forma sustentável. Né? Exatamente, Renato. Então, assim, essa, esse é o tema desse ano da décima Rondônia Neural Show: Tecnologias Sustentáveis. E dentro aqui também da, da vitrine tecnológica da Ematéria, eles vão poder ver a caificultura sustentável, vão poder ver também a acoponia, que é a criação de peixe junto com plantas. Né? A gente vai estar é, mostrando isso aqui também para os produtores, além de todos os projetos. Que a Emate já leva no dia a dia para a propriedade, como o degusta-café, o rufião móvel, é, também temos aqui a questão do nitrogênio líquido para o melhoramento genético é, do gado, em especial o gado leiteiro. Então, assim, a gente tem várias tecnologias e você que nos assiste, venha participar da 10 Rondônia Rural Show e visitar aqui a vitrine tecnológica da Emate e ver aqui várias alternativas para ser implantado na sua propriedade. Ok, o convite está feito, a gente segue por aqui, vamos entrevistar, vamos falar com alguns produtores para você.